Eu quero pagalhão! Pancadão. Eu quero pagalhão! Pancadão. Solta o pancadão. Sai, vai, tola. Ó, arrumou, ó. Já adianta, ó. Precisa de jogar isso aí, meu filho. Pera aí, filha da puta. Eu tô batendo um playzeiro ali, ó. Foi pênalti. Pênalti o quê? Oi? Você deu uma real no bicho, você foi pênalti. Caralho, perdi o busão pra pipa, a Lu também perdeu. Eu também é foda, né? O cara aproveitando. Aí, tamo aqui agora. Vamos pra pipa amanhã só. E um rock, domingo tem churrasco. Tudo nosso. Domingo vai ficar muito Olha, ó. Caralho, contra-ataque é isso? Contra-ataque é isso, caralho. Contra-ataque é isso, caralho. Estou emocionado. Porra, se eu não jogo não. Eita! Olha! Ibrahim primeiro! Ai, arrombado! E no vídeo novo aí que ficou famoso foi esse galo aí. Essa galinha, chicken little, né, galera? E aí, galera? Imita aí a galinha, só pra galera. Imita tudo. Ei! Vai, galinha. Pera aí, ó o golaço, ó. Gol do frango, quer ver? A galinha jogando bola, vai, galera. Agora, o gol do frango, ó. Vai, galera. Gol do frango. Olha! Eita, Cadê miséria! aí a galinha, galera? Ele faz do nada quando o cara menos espera, tá ligado? Deixa ele ganhar essa, agora eu vou ganhar. Com a espinha da porra aqui. Mas aqui também. Agora eu vou ganhar de você. Olha, espinha do caralho, essa porra é foda. Começar assim hoje, ó. Tu vai o que, galera? Começar assim. Tá errado. Já vai chegar a ser falado. Cadê o Kleber, galera? lá, O Kleber sumiu, não foi, velho? Cadê um? Foi o Ari que matou o bichinho. Eita caralho, mano. Assassinato do Kleber, galera. Olha. Kaiser. Eita porra. Agora você conseguiu. Obrigado. Narguile, brisado. Então, né? É o que, Dora? Então, né? Dora. Dora. Ei, se tu deixar aberto, eu ia dar uma... Tira a roupa!
E aí galera, ele chegou da boate aqui. Eu quero só saber onde é que vem de joelho, galera. Porque o meu só outro foi irado, velho. Só, né? Agora vamos bater o rango e vamos pra churrascão lá do mano Liene. Festa na piscina 3. É. Festa na piscina 3, John Jones, né? John Jones. Eu esqueci o que eu ia falar agora, né? Eu ia falar um bagulho. Tem que ser muitas imagens aqui da briga das formigas aqui com... As brigas estão... As brigas estão formiga. As formigas estão brigando aqui por comida. Como vocês podem ver aqui na imagem. Me dá imagens, porra! Ninguém vai trabalhar aqui não, porra! Comandante Hamilton, me dá imagens da briga das formigas aqui por comida, ó. Estão brigando aqui com um pedaço de besouro, né? Um pedaço de... um pedaço de uma larva, né? Ixi, meu irmão, os bichos estão tirando um estresse aqui do caralho. Podemos ver aqui que chegou aqui a Dona Maria, ó, pra dar uma apartada aqui na briga, mas não resolve, hein? Não resolve. Tá dando merda, hein? Dona Maria quer tretar, ó, tá puxando a perna. Vazou, vazou. Tá rodeando, hein? Dona Maria tá chamando reforço. Liga pra polícia. Fudeu lá. O vencedor é o famoso jubileu da perna torta. E aqui, Dona Maria e fulano, a derrota. Já cheguei aqui no aniversário do mano, já chegava me empurrando o quê? Gel, né, porra? Mas você, tá? Tamo junto sempre. Hello, Los Felias. Lost Felinhas. Los Felias. É o que, cara? Puta! Vai, 3 dedinhos, você vai também. Eita caralho. Deixa eu falar de refri aí, bota lá pra mim. Bota lá pra mim, cara. Apagou aí, ó. Pode depois ter pra É nóis, né, galera? É aqui na favela, vai sentando no pau. Pra sempre. Porra, eu pego o telefone. Tá escuro. Bota o flash. Cadê? Não. Aí. Vai dar certo? Talvez. Granola. Aí galera, a gente já saiu lá da casa de Liene, depois a gente foi pra praia, só que eu não filmei lá, né, porque, caralho, tava escuro pra caralho, as minas tirou a roupa, tudo, cana com força, tem uns snapgram aqui, mostra aí, João. Ó, lá na praia, mano, tava escuro pra caralho, eu não gravei não, velho. Eu que era, né? Ixi, morto agora, galera. Então é isso aí, mano. Daí agora a gente vai acender o fire aqui de novo pra fazer as carnes, né, mano? Olha o pandoreiro. Olha o fire. Eita caralho, magão. Eita porra, eu tô gravando áudio de 30 segundos pra hora sem falar. Esse não botou o dedo no áudiozão e ficou no fogo assim, ó. Esqueceu de falar, galera. Galera. Meu ovo, buceta. Eita caralho, boy. Ixi, mano, na hora que... Eu sou o Drogas, você não é o Drogas. Drogas não sou eu, Drogas não é você. Eu sou o Drogas, você não é o Drogas. É, galera, acordei aqui faz pouco tempo, só vou terminar o vídeo aqui agora. Acordei malzão, mano. Acordei malzão. Vontade de dar um vomiteiro e dor de cabeça do caralho. E é isso aí, mano. Se você gostou desse vídeo, deixa aquele like. Se você gostou do vídeo, deixa aquele like. Se inscreve no canal, manda pros seus amigos que vai ajudar pra caralho, tá ligado? E não esquece de me seguir no Instagram aí, ó.
Tudo dois, que eu posto muita parada lá. Sempre tô no famoso Snapgram, postando as presepadas. E é isso aí, mano. Espero que tenham gostado. É nóis, tamo junto. Desce carraba, no balanceio do mundão. Sobe danada, bota tu tchuca jogando no chão. Desce carraba, no balanceio do mundão. Sobe danada, bota